Bem-vindo ao Readme. É uma maneira totalmente nova de ler para crianças. Uma joaninha. Há uma joaninha descansando sobre uma folha verde de uma grande macieira. Ela tem as asinhas vermelhas com bolinhas pretas, 6 patinhas, um narizinho preto e um sorriso alegre que a deixa linda. É uma tarde quente de primavera e nossa pequena joaninha está pronta para tirar um cochilo. Ela estica suas patinhas, uma por uma, sacode suas asinhas e boceja profundamente. Depois fecha os olhos e seu sorriso fica ainda maior. E você? Por que não fecha os olhos e respira fundo? Imagine que o vento fresco acaricia seu rosto e o da nossa querida amiga Joaninha. Imagine que gostoso sentir os raios de sol fazendo cosquinhas no seu nariz e o cheiro das flores. Com os olhos quase fechados, a Joaninha ainda consegue ver o céu azul coberto de nuvens brancas que flutuam bem alto. Vamos contar as nuvens com a Joaninha. A primeira nuvem tem a forma de coração. A segunda parece um pássaro. Aquela ali parece um elefante gigante e fofinho boiando no céu. Ali, uma quarta nuvem, e parece uma joaninha de asas abertas. A joaninha começa a cochilar tranquilamente enquanto sorri. Ela está aproveitando ao máximo os raios de sol e o vento suave nas costas. Ela sente um calor agradável subindo pelas suas patinhas e por todo o seu corpinho, enquanto suas amigas abelhas cantam uma canção. Elas têm um trabalho importante na macieira. Consegue ouvir? As nuvens cobrem o sol lentamente. O vento fica mais forte e empurra as nuvens cada vez mais rápido. Lá se vai a quinta nuvem, e a sexta, e a sétima. E a Joaninha já perdeu a conta. A folha que ela escolheu para o seu cochilo resistiu bem ao vento. Mas agora ela está sentindo cheiro de chuva no ar. Nossa Joaninha sorri e sai para procurar um lugar novo, mais escondido, dentro das folhas da árvore. E ela chega justo a tempo, porque a primeira gota acaba de cair bem na folha em que ela estava. A chuva da primavera cobre a copa da grande árvore. Feche os olhos e escute o sussurro da chuva caindo e batendo contra as folhas da macieira. Imagine que o vento está balançando você e a Joaninha, que o ar tem cheiro de chuva e que, às vezes, um raio de sol faz cosquinhas no seu nariz. Que você e a Joaninha tenham lindos sonhos.